O quebra-pau danado aconteceu na Rua 28, no Jardim Novo Independência, em Sarandi. Segundo acusações, Juvelino de Souza, de 36 anos, chegou muito louco em casa, agrediu as enteadas e ainda bateu na sua esposa. Além de tudo isso, ele quebrou todos os pertences da casa e, em seguida, tentou fugir. Não, ele estava bêbado, daí ele primeiro queria matar a minha mãe. Daí eu falei para ele descer embora e ele não consentiu, pegou e começou a quebrar a casa da minha vizinha. Daí quando pensou que não, ele tacou uma pedra, quase atingiu o nós e começou a quebrar tudo. E trancou nós de refém no quarto, eu fui tentar impedir, ele me empurrou, machucou tudo, o meu braço. Daí ela pegou e reagiu, chamou os homens. Tinha bastante criança no. Tenho quatro filhos. Ele acabou ali também dando uns tapas, agredindo ali. Né? Ele não queria segurar nós de refém para a polícia não entrar. Os vizinhos ali acabou ajudando, ajudando também? Ajudou, graças a Deus. Ah, a Deus. Agora vocês vão representar contra ele aqui. Aí eu vou. Já estou representando, né? Só que a história não termina aí. Um vizinho da família, inconformado com a situação, deu uns escola brinco em juvelino e segurou ele até a chegada da polícia. Chegaram me atacando na minha casa, cara. Eu não tenho paciência não lugar. lá. <laughs> de correr dentro do guarda-roupa, cara. Teve correr dentro do guarda-roupa essa mulher que tá aí, ó. Está contra mim, irmão. Ficou louco ali. <laughs> Todo mundo é da e eu, como que eu sozinho, cara. É, mas mas segundo ela ali, você já, você já andou não, agredindo? Nunca, nunca, irmão. É. Oh, Deus do meu pai, meus filhos. Eu tenho três filhos. Três filhos, assim, graças... Gazi. Você ficou apavorado na hora. Disso. Não, mas quem não vai ficar, Deus? Quem não vai ficar? A família dela. A família tá inteira. Tá, tá aqui dentro. Desculpa falar pra você. Tá aqui dentro. Eu não quero entrar pro, pro Covil. Eu não quero entrar. Se ele está por convívio, me mata, irmão. Mata, mata, mata. Ele eu... está indo? dentro. Ele eu não devo, cara. Eu sou trabalhista para tratar meus filhos. Juvelino já conta com passagem pela polícia. Com esta situação, o mesmo vai responder na justiça.